A arte marcial pra mim é muito mais que um esporte pra saúde, pra estética. Seria através dela que eu pude entender realmente quem eu era e a força que habitava dentro de mim. Da capacidade de controlar meu corpo e minha mente. A disciplina e a determinação me aproximam cada vez mais do meu maior objetivo. E minha mente é capaz de me levar a lugares cada vez mais longes quando penso na minha próxima luta. Todo dia é uma disputa acirrada e o meu pior adversário sou eu mesma. Acredito que esse é realmente o significado de disciplina. É você fazer exatamente a mesma coisa todos os dias, mesmo quando você não tem vontade, quando você não tem corpo. E muita gente ainda me pergunta qual que é a minha motivação. A minha motivação, ela vem depois que eu concluo mais um dia. E é ali que eu agradeço e parabenizo por ter vencido mais uma vez. É sobre mim. É sobre superação. Unindo forças nessa batalha juntos, vamos vencer. Eu sou a Julie Poca e estou fechada com a Integral Médica.